Então é por isso que fica uma barulheira dos infernos quando você anda com seu carro. Se quando você anda com seu carro parece que você está em um avião prestes a decolar de tanto barulho, veja esse vídeo até o fim, pois eu vou te mostrar a peça que faz esse fenômeno. O próprio dono do carro pediu para trocar os dois rolamentos dianteiros, mas não é bem assim que funciona, pois primeiro tenho que confirmar se estão ruins mesmo. Então girei as 4 rodas e apenas uma está roncando e fazendo um barulhinho. Também dei um confere nos pneus, mas não tem nenhum com deformidade. O dono do carro acertou 50% do BO, pois é apenas um rolamento dianteiro que precisa ser trocado. E para trocar esse rolamento não é uma tarefa simples, então fazer em casa está fora de cogitação. E eu já vou te mostrar o porquê. Para começar, tem que tirar a manga de eixo inteira, e só isso já dá um trabalho. E também vai precisar de uma prensa para poder tirar o cubo e o rolamento da manga de eixo. Mano, me deu uma canseira só de trocar esse rolamento e te explicar um pouco do procedimento. Então, se você gosta desse conteúdo, curte esse vídeo, me segue para mais e deixe um comentário. Dessa forma, você me motiva a trazer mais vídeos do mundo da oficina. E por hoje é isso, valeu, tchau e obrigado.